hoje, terça-feira, vamos para a aula de português com uma consoante nova, uma letrinha nova, né? Semana passada, a gente estudou a familhinha G e a familhinha G, que faz parte da letra G. Aquelas duas sílabas que estavam lá passeando e aí foram encontradas, né? Elas têm um som diferente de tanto que passearam, levaram chuva e ficaram resfriadas. Aí ficou o som diferente da família do G. Ficou Gá, Gó, Gu, Gê, Gi. Hoje nós vamos aprender uma consoante nova, a consoante N. N aqui, esse é o N maiúsculo, manuscrito da mãozinha. E esse é o N minúsculo. Esse aqui é o N maiúsculo da máquina. E esse é o N minúsculo da máquina. Certo dia, o marinheiro estava no mar, navegando. E aí, ele encontrou umas pedrinhas. E, como ele era bastante curioso, ele foi navegar. E aí chegou perto, né, e encontrou uma sílaba. E aí o que ele fez? Ele disse: vou levar para o meu navio. Olha só, né? N é a letrinha do navio. Então, se ele estava no mar, né, e estava dentro de um navio, ele começou a encontrar as sílabas. E aí ele encontrou em uma das pedrinhas, uma pedrinha de gelo que tinha lá, e aí ele encontrou a sílaba na. Então, ele ficou curioso. Olha, N de navio, navio, na. Encontrei a sílaba na. E aí, ele continuou em alto mar, no seu navio, e novamente encontrou, um pouquinho mais distante, outra pedrinha de gelo. E ele disse: vou lá novamente. E aí, quando ele chegou mais perto, né, com o seu navio, aí ele pegou, né, jogou lá o anzol, e aí ele conseguiu, deve ter sido uma mágica, né? E aí ele conseguiu pegar a sílaba, e aí ele ficou curioso. E ele disse: outra letrinha N, mas essa letrinha N não está mais com a letrinha A, porque eu já estou com ela, né? Formei na. E aí ele percebeu que ele encontrou a letrinha N com a vogalzinha E. E aí formou outro som. Formou o som né. E aí ele disse: vou colocar juntinho do na. E aí ele disse: vou continuar minha viagem. Saiu lá com seu navio, mar afora, e aí viu novamente, não foi uma pedrinha de gelo que ele viu. Aí ele continuou, mar afora, e aí dessa vez ele não encontrou uma pedrinha de gelo não, viu? Encontrou foi um peixe. E o peixe, ó, lá na boquinha do peixe, ele percebeu que tinha alguma coisa. E aí foi lá com seu navio, se aproximou, jogou novamente o anzol, pescou o peixe para jantar, e quando puxou na boquinha do peixe, viu que tinha a letrinha N juntinho com a letrinha I. E aí formou mais uma família, formou a familhinha N. E ele disse: vou lá colocar pertinho, olha só, eu já tenho três sílabas. E aí ele jantou, comeu seu peixe e continuou navegando lá com seu barco. E aí, uma noite linda, e aí ele
novamente viu alguma coisa brilhando, né, pertinho do seu navio. E aí, quando ele se aproximou, ele encontrou lá em uma pedrinha, encontrou outra sílaba, né, outra familhinha. Ele viu que era a letrinha N juntinho da letrinha O. E aí formou mais uma sílaba, NO. E aí ele começou a ficar feliz. Olha, minha viagem está sendo maravilhosa, cheia de aventura. Né? Novamente, continuou navegando e aí, temporal. E aí, quando ele percebeu que estava chovendo bastante, ele ficou assustado e foi se abrigar. E aí ele percebeu que o vento trouxe alguma coisa. E aí, quando ele olhou, tinha lá um pedacinho de papel. E nesse pedacinho de papel, tinha a letrinha N com a letrinha U. E aí ele disse, nossa, novamente, mais uma sílaba. N com U agora? Então, formou a sílaba NU. E ele foi lá novamente e colocou juntinho lá no seu barco mais uma sílaba. Continuou navegando, né? Continuou navegando. E aí amanheceu o dia, né? E aí ele, quando acordou, percebeu que na noite anterior teve o temporal, teve a chuva, e como estava um pouco escuro, né, ele só tinha percebido a sílaba NU. E aí, quando ele acordou, que olhou para o piso do barco, ele viu novamente mais um papel. E aí ele disse, nossa, novamente, mas eu acredito que essa é a última. E aí ele encontrou no piso do seu barco a letra N juntinho do ÃO. E aí formou a sílaba NÃO. E aí ele ficou bastante contente. Disse, nossa, minha viagem, além de ter um pouquinho de aventura, também eu consegui aprender que a letrinha N tem uma família silábica. E o som dela é na, né, ni, no, nu, não. E com essas famílias silábicas, eu posso formar palavras. E aí ele começou a folhear lá um livro que ele tinha, começou a ver umas figuras, e aí ele encontrou a figura do navio dele, né? Navio. E ele disse, navio, a primeira sílaba é na. Na, vi, ó. E aí ele disse, vou escrever a palavra navio no ladinho do desenho. E aí ele escreveu a palavra navio. Depois ele observou que lá na frente tinha mais um desenho que ele achou interessante. E aí ele viu que era um novelo. Novelo. E percebeu que novelo se inicia também com a sílaba NO. E a primeira letrinha é a letra N. Então ele escreveu uma palavrinha, novelo. E aí ele, bem curioso, folheando, folheando, achou essa figura aqui bonitinha e disse, eu acredito que isso é uma nave. Nave. Nave começa com na. Vou escrever a palavrinha nave. E aí ele foi e escreveu a palavrinha nave. Então, ele ficou feliz, porque aí pôde aprender as palavrinhas, o nome de cada figura aqui. Nave. E
essa é a palavrinha navio, que a primeira letrinha é a letrinha N. Ó, aqui, N maiúsculo da máquina, né? N maiúsculo da máquina. Novelo, a primeira letrinha N maiúsculo da máquina. E nave, a primeira letrinha N maiúsculo da máquina. Então, aqui nós temos a família silábica da letrinha N, da consoante N. Na, ne, ni, no, nu, não. Agora, nós vamos continuar separar as sílabas. Vamos lá, os pedacinhos. Ó, navio. Na, a primeira sílaba. Na, vi, outra sílaba. Ó, outra sílaba. Quantas sílabas tem a palavra navio? Uma, duas, três. Três sílabas. Vamos agora separar a palavra novelo. Nó. Uma sílaba. Vé. Outra sílaba. Ló. Outra sílaba. Vamos ver quantas sílabas tem a palavra novelo? Uma, duas, três. E agora vamos separar a palavra nave. Na, uma sílaba. Vé, outra sílaba. Quantas sílabas tem a palavra nave? Uma, duas. Então, a palavra nave, duas. Nove, ló. E a palavra novelo, três. Ok? Então, nós podemos juntar para formar as palavras e podemos separar e contar as sílabas, ok? Então, essa é a família silábica, novamente, da consoante N. Na, ne, ni, no, nu, na, ok? Se vocês observarem, tia Sandra, quando foi escrever, trocou a letra da máquina pela letrinha da mão, ok? Então, é o que vocês vão fazer também. Vão trocar a letrinha da máquina pela letrinha da mão. Agora, vamos para as atividades. Vocês vão fazer a atividade da página 80. Página 80. Está mostrando a consoante N. Certo? N de navio. Tem aqui um navio bem bonito. Vocês vão treinar, ok? Treinar copiando o N minúsculo, o N maiúsculo. E vão fazer a da folha, mais a folhinha. Aqui tem mostrando a letrinha N. E aqui você vai treinar novamente a letrinha N. Treinar. E aqui vai formar a família silábica. N-A, N-E, N-I, N-O, N-U. Minúsculo e maiúsculo da mãozinha. Ok? Então, essas são as atividades de hoje, terça-feira. No livro Raio de Sol, página 80 e nas folhas. Ok? Beijinho.